A vara de pesca é um item essencial para você ter aquela boa pescaria, seja como hobby ou então como esporte. Existem diversos modelos de vara de pesca, que acaba sendo até difícil escolher a ideal para suas atividades, como tamanho, materiais e até mesmo resistência. Mas é lógico, como o foco desse canal aqui é ajudar você, eu separei aqui as 3 melhores varas de pesca que você precisa ter aí no seu kit de pesca. Varas de pesca, tanto para molinete como para carretilha. Então já aproveita, deixa aquele like maroto, porque quem deixa o like consegue pegar os melhores peixes. Se você ainda não é inscrito aqui do canal, se inscreve e também ativa o sininho das notificações para sempre que a gente postar um review novo, você ser notificado e receber em primeira mão os melhores reviews aí do YouTube. Feito isso, vamos conferir quais são as 3 melhores varas de pesca para você ter aí no seu kit de pesca e pegar os melhores peixes. Em terceiro lugar, de melhor vara de pesca, eu separei uma vara de pesca de praia da Albatroz, uma vara de 3,30 metros. Esse aqui é um equipamento com haste em grafite leve. A vara de pesca Caranha Surf da Albatroz é um equipamento super robusto e resistente, ideal para aqueles arremessos longos e pesados, sendo ideal aí para a pesca de praia. Para você ter uma ideia, essa vara de pesca consegue suportar aí linhas de 40 a 60 libras e é indicado para a pescaria de peixes de porte grande. Ela é perfeita aí para a pesca de praias e corredeiras. Essa daqui é uma vara de pesca longa com 3,30 metros de comprimento. Mas não se assuste com o tamanho, porque essa vara de pesca ela é dividida em 3 partes, o que facilita aí o seu transporte e também armazenamento. A vara de pesca tem capacidade de arremessar isca de até 300 gramas, ou seja, oferece grande resistência para a sua pescaria. Todas essas qualidades faz dessa vara de pesca ser uma ótima opção para você ter aquela pesca perfeita. Além disso, o seu preço também é um preço aí considerado justo, tendo um produto com bom custo-benefício. E essa daqui é uma vara de pesca para molinete da marca Albatroz, que vai garantir que você tenha essa vara de pesca aí por anos. O legal é que ela é de ação rápida, resistente e possui 5 passadores aí de óxido de alumínio. Sem dúvida, essa daqui acaba sendo aí uma das melhores varas para quem pratica aí pesca de praia ou então aquela pesca aí mais costeira. Ela é feita em fibra de vidro reforçado. E se você quiser comprar essa vara de pesca da Albatroz, é só conferir o link que eu deixei separado para você na descrição do vídeo. E você vai acessar o site da Amazon, onde você vai poder comprar essa incrível vara de pesca. Lembrando que eu também vou deixar o link aí nos comentários para você. Em segundo lugar de melhor vara de pesca, eu apresento para você a vara de pesca da Marina Sport. Essa aqui é o modelo Solara, uma vara de pesca aí para molinete. A vara de pesca Marina Sport Solara é um equipamento de alta performance. A marca é muito reconhecida pela qualidade de seus produtos que são oferecidos no mercado. Esse modelo é indicado para uso com molinete e ela é extremamente leve, pesando menos de 300 gramas. Ela possui uma estrutura aí com tamanho de 2,40 metros e é dividida em 2 partes, ideal para quem busca modelos grandes. Essa vara possui ação moderada a rápida, com resistência de 15 a 25 libras, sendo ótimo para pesca de peixes de diversas espécies, como tambaquis, por exemplo, e outros tipos aí de peixes. Além disso, ela possui um cabo de EVA que é extremamente confortável. Seus passadores em óxido de alumínio são resistentes e, por fim, o modelo possui um design elegante e possui também um preço justo, sendo aí um produto com ótimo custo-benefício. Ela tem ação moderada e rápida, possui haste inteiriça em carbono, resistência de 15 a 25 libras e passadores de óxido de alumínio. E tem aí 2,40 metros de comprimento. Se você quiser comprar essa vara de pesca da Marina Sport, é só conferir o link que eu deixei separado para você na descrição do vídeo ou acessar o comentário fixado para você comprar diretamente aí no site da Amazon. Agora, em primeiro lugar, de melhor vara de pesca que você encontra no mercado, eu apresento para você a vara de pesca Shimano Solara. Essa aqui é considerada a melhor vara de pesca com alto padrão e qualidade. A vara de pesca Shimano Solara é um equipamento de alta qualidade. Ela possui 1,60 m de comprimento. Sua haste é desenvolvida composto em fibra de vidro super resistente, leve e durável. Seu cabo em cortiça é bastante confortável, que acaba sendo perfeito aí para suas pescarias.
Essa é uma vara de pesca com molinete de ação rápida, com a resistência de 6 a 14 libras, sendo uma ótima opção para a pesca de peixes como tucunarés, traíras, matrixãs e piaparas. Possui 5 passadores em óxido de alumínio e, segundo avaliações de várias pessoas que compraram e testaram, elas acabam elogiando por sua qualidade e custo-benefício. Todas essas qualidades fazem com que esse produto fosse um dos melhores aí e o número 1 da nossa lista de hoje. Ainda mais se você busca uma vara de pesca robusta, elegante, com materiais de alta resistência e durabilidade. Ela possui aí ação rápida, possui resistência de 6 a 14 libras, 5 passadores de óxido de alumínio, se divide em duas partes e tem 1,60 m de comprimento. Ela é ideal tanto para iniciantes da pesca, como para pessoas aí mais experientes na pescaria, tanto para hobby quanto para uso aí mais profissional. Se você quiser comprar essa vara de pesca da Shimano, só conferir o link que eu deixei separado para você na descrição do vídeo, ou acessar o comentário fixado para você comprar diretamente aí no site da Amazon e depois apreciar aí nas suas pescarias. E aí, curtiu nosso vídeo de hoje? Agora você já sabe quais são as 3 melhores varas de pesca para você ter aí na sua tralha de pesca, que vão fazer com que você tenha aquela boa pescaria, seja para hobby ou para esporte. Aliás, se você gosta de pescar, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo também um calendário de pesca 2024 atualizado com todas as fases da lua, que vai acabar ajudando demais aí as suas pescarias. Dessa maneira você consegue somar a sua experiência na pesca mais a fase da lua para você pegar aí os melhores peixes. E o link está aqui embaixo na descrição do vídeo e também no comentário fixado, por um valor aí simbólico. Se você gostou do review, já deixa aquele like maroto, confere a sua inscrição, aproveita, confere também o nosso review aí sobre o melhor molinete bom e barato, que eu tenho certeza que você vai adorar e precisa ter aí na sua tralha de pesca. Vou deixar o link aí em cima nos cards para você. Um forte abraço e eu espero você de volta no próximo review já com a sua vara de pesca aí, auxiliando você em várias pescarias.